de guerra, eu tinha que me preparar pra um PVP. Afinal, eu estava no Nether farmando justo pra isso. Aqui de volta no Mundo dos Mortais, eu já, bom, já coloquei meu negocinho aqui pra fazer umas poções, tá ligado? E eu vou buscar água e fazer poções. Pra isso, claro que eu vou precisar de uma coisa específica, né? Eu vou precisar de vidro. Pô, é muito da hora ter Quink, tá? Porque olha minha speed agora, velho. Ajuda muito pra PVP, cara. Pelo amor de Deus. Eu tava pensando numa coisa também. Se a Quink ajuda pra PVP, eu tava olhando, tá? Pra mandar real. Eu percebi que a Quink tem mais resistência do que as Kagunis. Porém, tem menos vida do que algumas Kagunis. Porém, e se eu vou fazer vídeo, dane-se. Não vou dar spoiler pra vocês. Só vou pegar minhas areias aqui em paz. Bom, perfeito. Depois de pegar minhas areias, eu só tenho que craftar as minhas poções agora, né? Que eu peguei as areias e tal. Vou fazer umas poçõezinhas fortes aqui agora. Bom, aqui já tá todo o meu lugarzinho. Mano, tem um player bem ali em cima da minha cabeça. Mano, papo reto. Eu espero que não venha mexer o saco. É o White Will isso aqui? Não, não é o White. É outra pessoa. Não é o White Will. Tá com uma Kaguni diferente até. Parece a Takizawa. Correu. Correu. Beleza, tá, vamos ver aqui. Olha que eu nem fui pra atacar, tá? Eu só tava vendo quem que era, mano. Tá bom, eu tenho que fazer agora o que eu vim fazer, né? Colocar a crushing table aqui, fazer umas garrafas de vidro. Pelo que eu me lembro, cadê meus bagulho de playstyle? Pelo que eu me lembro, vou precisar de... Mano, caraca, qual é a ordem de fazer poção de força? Calma, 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 não posso errar. Pera aí. Pô, pelo amor de Deus, não ia ter como errar. Ah, tá, não, tranquilo. Só pra, né, só por via das dúvidas. Então, eu vou ter que transferir tudo isso aqui. Deixa eu ver se tá certo. Transformar tudo isso aqui. Onde eu me lembro é assim. Aí depois você taca... Eita, pô, o Crazy foi morto pelo Melo? Caraca, Crazy caiu pra fora do mundo? Pô, louco, Melo Gameplays arrebentando o Crazy no soco. É isso mesmo que eu tô vendo? Pô, louco. Aqui ele vai fazer uma poção mundana, né? Ô, tô louco. Fez a poção estranha. Aí eu tenho que tacar isso aqui. Aí ele vai fazer a poção estranha com força. Aí eu tenho que tacar Glowstone. Que ele vai fazer a poção estranha com força e mais duração, se eu não me engano. Ou é... É mais duração ou mais dano? Putz, eu não me lembro se é... o que a Glowstone faz, cara. Eu não me lembro. Se é a Glowstone ou a Redstone que eu precisava aqui. Tá, fez a de força, né? Aí agora eu taco a Glowstone. Acho que ele vai fazer a de força 2. Cara, eu vou fazer um Ender Chest só de poção de força, sem brincadeira. Eu vou fazer um Ender Chest literalmente só de poção de força, mano. Um Ender Chest não, um desse aqui, um Shulker. Só de poção de força, cadê? Essa aqui é a minha Shulker que tá mais vazia. Eu vou fazer um Shulker só de poção de força pra ir PVP. Aí, poção de força 2, é isso mesmo que eu queria. Mano, eu vou fazer um bagulho só de poção de força 2, velho. Esse aqui vai ser brincadeira, tá? Esse aqui vai ser pro final, tipo assim, final do guerra barra guerra inteiro. Que aí eu vou ter sempre poção de força disponível. Pra tirar PV aqui. É meio óbvio que isso vai demorar um tempinho, tá, pessoal? Mas quando tiver pronto, eu vou ter, tipo, um arsenal de poções de força pra mim. O bom é que não gasta muito pó de chamas e vou mandar real. Eu peguei pra caramba já. Muito, tipo, muito, muito mesmo. Não gasta tanto assim, então é bem suave. Então, tipo, pô, dá pra mim fazer bastante poção de força aqui, viu? Pô, eu peguei... Eu tenho muita garrafa também pra fazer. E tudo força 2 eu vou fazer, tá? Não vou fazer uma de força 1, mano. Eu vou fazer tudo de força 2. Eu posso fazer 40 vezes 3, eu posso fazer 120 poções de força. Se me falar que essa chuqueira aqui não vai estar cheia de poção de força, você é maluco. Que eu vou fazer isso, literalmente, mano. Eu vou deixar essa bomba aqui lotada de poção de força. Cada poçãozinha de força aqui é um PVP já garantido, tá? Que não tem como perder, mano. Não vai ter como perder com isso aqui. Isso aqui é a maravilha que eu tô fazendo. Esse aqui é o meta do PVP, tá? Tem mais 4 garrafinhas. Nossa, ainda tem mais uma aqui de força 2. Isso aqui é aplicável no chão, né? Eu prefiro as que é bebível, mano. Manda bem a tru. Fazer mais dois de... Dois bagulhos aqui de garrafa. Tá, são 6 garrafas no total agora que eu tenho. Antes ter 1 minuto e meio de poção do que de força 2, eu não ter do que ter, tipo, 3 minutos de força 1, né? Pelo amor de Deus. É só fazer força 3, força 4, força 15, força 25, eu faria, velho. Ah, pena que só chega até força 2. Uma hotbar inteira já. Eu sou o monstro! Eu serei o monstro nesse episódio de hoje! Cuidado! Verdade, eu vou também utilizar o combo que eu tava pensando em utilizar, tá? Cadê minha arata? Tá aqui. Eu vou utilizar pra ver, mano, se a arata vale a pena mesmo. Vamos ver aqui. Resistência. Era isso que eu tava vendo. Ah, ela tá dando speed boost também, cara. A arata foi bufada. Cara, mas o papo dela ter resistência já conta muita coisa, tá? Muita coisa. Ajuda muito no PVP. Tem menos regen, mas tem resistência, né, cara? Então, pô... A resistência dela vale muita coisa, né, mano? Não tem a força que a outra tem, mas eu tenho a Quink do Cura também, né? Que é forte pra caramba. Se eu combar... Aqui já tá, mas se eu combar aqui... se eu combar aqui fica Gold, tá? Fica Gold, viu? Eu acho que fica Gold, mano. Me chamem de maluco, mas eu acho que fica Gold, né? Cara, eu tô cansado de fazer poção, viu? Mas ainda tem mais 2 remessinhas pra ser feita aqui, que essa aqui eu vou usar no PVP. Vai sair uma remessa aqui que eu vou guardar e essas aqui eu vou usar no PVP. Ai, ai. Ai, que outro tipo de poção eu poderia fazer aqui que seria útil, mano? Pra usar com Kaguni, talvez uma poção de resistência, parando bem pra pensar. Talvez uma poção de resistência caiba
super bem aqui. Por questão de eu não ter estourado também os dropper de... Os dropper não, né? Os spawners de Blaze, rapaziada. Isso aqui eu posso voltar lá no Nether, que eu tenho o meu portal ainda, né? Que eu sei onde é que tá. Posso voltar lá no Nether e fazer mais. Entendeu? Tipo, pegar mais e fazer mais. Mas eu acho que o tanto de pod blaze que eu tenho aqui é quase suficiente. Quase. Não é suficiente porque eu posso fazer 120 poções ainda, né? Quase 120, posso fazer um 117 agora. É, 117 não, 107 por aí. Essas aqui vão ser as que eu vou usar pra PVP. Deixa elas bem bonitinhas aqui já, né? Aqui esse baú, cara, o que que eu faço com esse baú? Verdade, né? Pera aí, amigão, tô ocupado, velho. Tô trabalhando, mano. O sufoco é o artista. Oxe, tô fazendo minha arte aqui. Por favor, não sufoque esse artista, velho. Tô fazendo a arte mais bonita aqui, cara. Fazendo 6 poções de força nesse exato momento. Força 2 ainda. Daquele jeitinho que não é gosta pra tirar PVP e matar qualquer um que aparecer pela frente. Isso aqui é sufoco artista, cara. Ninguém pode sufocar artista assim, não. Falou que isso aqui é coisa de boot, velho. Tá, guarda. Agora isso aqui eu vou guardar. Mano, por mim eu guardo até o balde de água. Sem brincadeira, velho. Vou guardar o balde de água, mano. Porque, pô, pegar água é mó saco. Eu tenho que ir lá no canto, velho. Então eu vou guardar tudo aqui. O que Crazy quer comigo no spawn? Pensei que a gente já tinha resolvido todas as nossas pendências. Aqui. Tá bom, poção de força pra caramba, paizão. Guarda. Aqui é só poção de força. Eita, aqui é poção de força. O outro é as outras coisas que você tem que fazer no final do guerra. Que é encantar a armadura. Quando eu encantar isso aqui também, eu vou ficar muito gold. Cara, eu não vou mais ficar usando a Dojima. Eu vou usar ela só pra pegar boost. Porque ela é boa pra pegar boost. Deixa eu até deixar ela assim. Ela é boa pra pegar boost, então eu vou usar ela só pra pegar boost. O que o Crazy queria comigo no spawn, hein? Tá aqui ainda, deixa eu ver. Tá no spawn. Questão é, se esse cara tá querendo buscar PVP comigo no spawn agora, ele vai tomar cacete, mano. Tá aqui não? Tá sim, tô vendo. Tá aqui, ó. Tentando se esconder do pai dele, será? Acho que não, né? Oi, o que é isso aqui? Ah, oi. Oxi. Gritou, foi? Ué, cadê? Eu laguei, mano. Queria comigo no spawn, hein, o X da questão. Agora eu tô fortão. Aqui é pra ativar, aqui é outra que sobrou, aqui não vou usar. Aqui eu vou deixar no canto aqui assim pra PVP, né, mano? Bom, 4 poções de força pra PVP ali é brincar, é sacanagem também, né? É muita coisa, né, mano? Mas caraca, paizão, o homem tá o gold do forte. Eu queria sair pra caçar agora pra ver meu nível de força, viu, velho? Pegar uns recursozinhos, sabe? Será que tem alguma sugar por aqui que eu possa arrancar? Eu queria pegar uma sugar. O ideal agora seria abrir umas lucky block pra pegar mais sugar, velho. Ou tacar uma sugar minha fora pra eu ter sugar de recursos. Porque se eu for sair pra caçar agora, eu tenho que matar pessoas, né? Matar pessoas envolve o quê? Eu tenho que guardar o item em algum lugar. Eu não vou ficar andando com... Guardando item no Ender Chest toda hora, né, cara? É bem que eu posso andar com o Ender Chest também, tem esse ponto. Caraca, eu não tenho nenhuma sugar que tenha como eu jogar fora os recursos dela. Ah, tenho sim, pô. Essa aqui tá... Ela tá boa, mas não tá... Pô. Calma aí, esquece o que eu disse. Não dá não. Tem minério, né? Tem muito minério, né? Tem que caçar alguém aqui e pegar a chuva dessa pessoa aí, né? Que... Esse aqui tem muito minério, né? Minério e recurso ainda, olha. Coisa belezinha. Que isso? Olha. Nossa, eu não preciso mais me preocupar em poção de força. Eu tenho poção de força infinita. Posso fazer quantas eu quiser. Hora da caça. Caraca, moleque, eu tô ansioso pra caçar, tá? Isso aqui que eu tenho agora. Ah, eu deixei minha lá entrar lá, que merda. Mas eu não preciso, eu vou mandar bem real, tô bem rápido. Deixa eu ver onde tem player. Tem aqui na frente já. Mano, eu quero muito testar meu novo nível de força. Calma aí. Vamos ativar. Ativei. Oxi. Mano, eu tinha... Opa. Tem player aqui na frente. Tem player pulando aqui. YouTube Crazy? Eita! Crazyzada? Ô, louco, vindo me atacar de graça? Calma aí, amigão. Oxi. Que isso? Demorou, então. Vambora, paizão. Tá achando que eu vou correr? É. Vamos nessa, então. Vem, então, pro seu pai. Poção de... Nossa, que combo, tá? Oh, não dá quase nem... Nossa! Ai, pô, 2 e cap! Eu te amo, poção de força 2 e cap! Eu te amo! Nossa, mas ele tava com a da coruja. Mano, eu precisava de um... Ele tava todo cagadinho, olha, todo bonitinho. Eu queria mesmo era ter o quê aqui? Um isqueiro pra tacar fogo em tudo isso aqui, velho. Olha, todo bonitinho. Quero falar contigo depois de tomar um cacete, é? Depois de tomar um cacete, todo mundo quer falar comigo, né? Não deu jeito de ninguém, talvez, hein? Quero falar contigo. Nossa, que jeito legal de querer falar com uma pessoa, né? Primeira coisa que ele fez ao querer falar comigo foi... Literalmente, o cara comeu uma capa, tomou uma poção de força e veio falar comigo. Olha, nossa senhora. Que recepção calorosa que eu tive aqui do Crazy. Recepção
são amo... Nossa, mais amigo que isso aí. O cara falou que queria falar comigo, a primeira coisa que ele fez foi tentar me matar, mano. Eu na maior paz possível. Eu não queria tirar PVP com ele, confesso. Porque agora, mano, com tanto de poção de força que eu tenho aqui, agora eu sei que eu tô forte. Calma aí. Aqui, ó. Já ativa de novo o efeito do bicho. Eu tenho duas pra ativar o efeito, né? Eu posso deixar uma sempre desativa e ativar o efeito do bichão toda hora, velho. O efeito do Gold. Esse bagulho que eu aprendi... Eita, olha lá, olha aqui, ó. Que ele quer falar comigo? Ah, deixei a cagulha ainda, viu, amigão? Pra ter noção ainda da... De como eu sou um ser humano bom, eu deixei a bagulho pra você ainda, a do coruja. Mano, eu gostei que você queria falar comigo. A primeira coisa que você fez foi comer uma capa, tomar uma poção e vir pra cima de mim, velho. Mano, é que eu fiquei com medo, velho. Porque, tipo assim, eu falei, se ele tomar a poção é porque ele quer vir PVP. Irmão, eu tomei a poção depois de você tomar, velho. Tanto que eu não usei o speed, eu tava com medo, é porque eu queria falar com você, mano, porque eu acho que você me ameaçou, cara. Mano, eu tava trabalhando, irmão, não sufoque o artista. Não, tá, porque eu acho que você me ameaçou, é sério. Eu não te ameacei, não. Me ameaçou, mano, porque, tipo assim, é por isso que eu comi a maçã e fiquei ali meio choque, nem tirei o PVP direito bonitinho, porque, mano, é sério, mano. Tu tomou uma poção de força, Chris. Não, sim, eu tomei a poção de força, mas teve uma coisa que me desestabilizou, mano, e eu não esperava isso de você. Mano, não, vem aqui. Vamos comigo lá no spawn. É sério, spawn, mano. Spawn pra trás, velho, idiota. Caraca, você realmente é o Zoro. Pra trás? É, você realmente é o Zoro no meu canal, né, cara? Por quê? Porque você sempre tá perdido. Não, spawn aqui na frente, velho. Esse aqui é o spawn aqui, ó. Vem cá, deixa eu te mostrar. Aqui é o spawn. Esse aqui caraca, é o spawn. Por isso que eu nunca tô no spawn, mano. É, provavelmente. Talvez. Tá, enfim. O que, que eu fiz que tem a ver com o spawn, mano? Mano, aqui todo mundo teve seu início, certo? Por que você quebrou meu Homem-Aranha? Mano, eu nem mexi no teu Homem-Aranha. Mano, você quebrou meu Homem-Aranha, velho. Mano, eu não mexi no teu Homem-Aranha. Eu nem vi teu Homem-Aranha direito. Eu não mexi no teu Homem-Aranha, velho. Tá, então se não foi você... Foi qualquer outra pessoa sem ser eu, velho. Tá. Eu acho que tem alguém tentando colocar eu contra ti. Pô, você poderia ter pelo menos mandado uma mensagem, né, antes de fazer eu tomar minha poção de força. Pra matar você com o modo bosta, né? Porque eu nem vou usar essa merda. Se eu tivesse um isqueiro, pelo menos eu teria queimado. Eu também não tô usando. Você tá com o Arata, não tá? É, eu tô com um bagulho simples aqui. Então, eu tô ligado que o Arata ele tem menos vida, mas é mais resistência, né? É, sim. Eu tô ligado de muita... Mano, é que os itens que você pegou de mim, Mafu, tipo, sendo bem sincero, não é... Eu vou abrir o jogo aqui contigo. É os itens que não vai me importar muito, esse modo, aquela espada, porque eu tenho outra espada daquela. Eu tenho... Vou ser bem sincero, hoje eu peguei mais de 20 maçã dourada do Cap. Pô, só hoje. Da hora, mano. E tipo assim, por que eu tô falando isso? Eu tô abrindo aqui o jogo pra você pegar minha confiança. Mano, eu adoro que enquanto você tá conversando, eu sou o cara que tem que estar de olho no mapa pra ver se ninguém chega e mata a gente desprevenido, né, velho? Deve ser uma paz suprema ser você, né? Você quer passar o mapa aí pra mim? Que olha, não, mas nem pensar, tá de boa. Então, eu tô falando isso porque eu tô desconfiando de uma coisa, cara. Tô desconfiando que tá todo mundo juntando no servidor pra... Encurra lá nós dois, pelo que eu tô presenciando, tá ligado? Eu acho que os caras tão agindo debaixo dos panos. Cara, acho que não, mano. Mano, eu acho, velho, eu acho, porque não tenho por que vir aqui colocar uma placa falando que foi você que destruiu, e não tenho por que pessoas virem aqui falar pra mim que você queria, tipo, acabar comigo, tá ligado? Sei lá, hein, Crazy. É, a gente pode ficar alerta nisso aí, cara. Então, é só ficar de olho, eu não tô propondo uma aliança, não tô propondo nada. Eu falei os meus itens só pra você, tá ligado? Confiar em mim, que eu não tô mentindo, mas... Eu acho, eu tô falando uma especulação minha. Mas então não foi você que derrotou meu Homem-Aranha. Mano, pra que eu vou... Mano, pra quê? Me responde, pra quê? Geralmente, mano, quando eu vejo teu Homem-Aranha feito, eu só zoo e falo que é o Deadpool, cara. Porque nunca é o Homem-Aranha, sempre é o Deadpool. Ah, leva a mão não. Você não é lá aquelas coisas de building, você sabe disso. Mano, é o Homem-Aranha, cara. Dá pra ver que é o Homem-Aranha. Mano, é o Deadpool, bom, enfim. É depois se você quiser tirar o PP, eu vou com meus itens... Não, é o quê? É o Deadpool. É o Deadpool, respeito, mano, Miranha aí, tio. É o Deadpool, cara. Não é o Deadpool, cara. Sim, meu cara. Deus do céu, mano. Você tá com o cabelo branco de velho e quer falar do meu Deadpool aí, que é o Homem-Aranha, mano. Tá, você tem um ponto, mas é o Deadpool. Tá bom, Mafu. Eu vou me preparar, eu vou ver algumas coisas. Se você quiser tirar outro PVP hoje ainda, eu tiro, mano. Mano, mandar a real, eu quero caçar mais algumas pessoas, né? Porque, assim, você eu já entendi qual é a sua. Você vai ficar guardando recurso e você só vai me surpreender no final. Então, tirar PVP com você... Será, mano? Ah, não sei, né? Tô percebendo isso desde uns dias atrás, né? Será, velho? É por isso que eu não confio tanto em você, né, mano? Porque eu já tô percebendo isso aí de uns dias atrás já, que você tá... Acabei de achar guardando um item. Vejo você daqui a pouco. Mas então, tamo junto. Ó, mas não fui eu que matei a merda do Homem-Aranha, hein? Deadpool, tanto faz. Tá, tinha um player bem aqui. Por conta dele, o player escapou. Não escapou não, tá aqui na frente. Tá, acabei de ver. Tá com...
player tá com armadura de diamante. Na minha direita é um player com... É um player. Não, de fato é um player. Ali na frente. Tô vendo de longe já. Se for white, não tem por que eu matar, né? Mas... Não, aí você tá pensando que eu sou cego ou maluco. Qual dos dois? Qual dos dois você acha que eu sou? Você se prendeu. Qual dos dois você acha que eu sou? Cego ou era maluco? Era uma rota de fuga. É, qual dos dois você acha que eu sou? Cego ou maluco? Ó, não queria falar nada não, tá? Ah. Não tenho nada. Ah, tem, né? Alguma coisa você tem, né? Eu tenho daqui, ó. Pra tá se escondendo, alguma coisa você tem, né? Não, não tenho nada com medo de morrer de novo. Leva mal não, velho. Eu sou tipo... como que eu posso dizer, velho? Eu só quero só os recursos, mano. Não quero tomar sua vida, não. Ah, você quer o recurso? Quanto é o que eu tenho aí. Já comeram meus recursos, tudo. Nossa. Quanto você acha que sua vida vale? Sua vida vale isso aqui? Eu não tenho nada. Pode me matar, mas não tenho nada. Roubaram até minha roupa ainda, Mafu. Roubaram minha roupa. Parece que eu tô no Paulista. Ainda, Mafu, não queria falar. Não, mas tem um cara atrás de você, ali em cima daquele prédio. Aquele prédio branco ali, ó. Lá na frente? Ah, tá. É o Crazy. Tá me observando agora, pensando que eu tô tramando alguma coisa. Mano, eu tô te vendo ainda, velho. Eu tenho um mapa. Eu tenho um mapa, tô te vendo ainda. Droga. É, sim, eu tô te vendo ainda. Bom, Estigma, ótima rota de fuga. Você não tinha nada, você não tem nada fora isso? Sabe quem matou? Quem? Quem te matou? Vem cá, vem cá. Conta pra ninguém, tá bom? Vem cá, vem cá. Ó. Segredo fecha tudo. A porta, fecha a porta. Segredo tudo. Fala aí, quem foi que te matou? Ó, queria falar nada não, tá? Mas o Melo tá tramando contra você. O Melo? É, ele me matou, roubou meu mapa e falou que interessava ele. O Melo? É, era um Takizawa. Não, o ele Melo? Roubou o Melo, tá de tramóia. Caraca, os negócios que o Crazy falou tava começando a fazer sentido, não sei porquê. Eu olho porque eu pensava que o Crazy era um louco. Enfim, tá bom, beleza. O Melo, né? Se você puder matar ele e devolver minha roupa do caneco, que eu agradeço. Calma aí, que a vida não tá uma uva assim não, velho. A gente se vê depois. Derrotar ele, devolver meu modo. Falar nisso, só quem tá ali, o Crazy. Mano, eu vou atrás de caçar o Melo agora. O Melo tem chance de ele ser um dos três. O ponto da frente aqui é o Crazy. Aí tem um ponto pra cá. Tem chance de ser o Melo. Aqui nessa reta. Tem chance de ser o Melo ou tem chance de ser o White. Incrivelmente, o Crazy tá indo pro mesmo lugar. Mesmo lugar. Ou ele tá com o sentido aranha ligado, ou eu tô ficando maluco aqui. É que é o Crazy, eu sei quando é o Crazy, né? Quem é esse aqui? E aí, amigão? E aí, Namafu? Tá tramando aí, é isso então. É. Pensa pelo lado positivo, eu matei seu arqui-inimigo, teoricamente. Meu arqui-inimigo? Crazy. Cara, a gente nem tá tão rival assim não, vou te mandar real, tá? Mas você matou o Crazy, aí matou mais alguém, falou que tava tramando contra mim, não sei o que lá. Eu falei que tava tramando contra você? É, foi o que chegou em mim, cara, chegou nos meus ouvidos isso. Chegou nos meus ouvidos isso aí, velho. Então quer dizer que notícias estão se espalhando pelo servidor. Ah, quer dizer que você disse isso mesmo, então. Não, quer dizer que eu disse. Ah. Mas também não quer dizer que eu não tenha dito. Ah, demorou então. Acho que tá com a moral lá em cima. Peraí, tá o Crazy. Cap? Sabe o que matou o Crazy, né, paizão? Não, calma. Demorou então. Sabe o que matou o Crazy, né, paizão? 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 Ah, pelo amor de Deus, me respeita, rapaz. Oxi. 10 anos de guerra, rapaz. Respeita teu pai, mano. Respeita teu pai, velho. Tá faltando... Mano, acho que tá faltando respeito. Eu não entendi. Onde que eles se perderam que o respeito se foi, velho? Porque eles acham que eu não vou estar preparado em qualquer momento pra fazer qualquer tipo de coisa, né? Eu sou um dos caras mais preparados do guerra, mano. Literalmente. Pra ser mais preparado que eu, tenho que comer muito arroz e feijão, velho. Eu posso gastar poção de força tacando pro alto se eu quiser. Aqui, ó. Pô. Tá de sacanagem, né, mano? Agora eu vou começar a comer, mano, eu vou começar a provar que eu tô absurdo. Em vez de comer pão, eu vou comer maçã dourada, velho. Com tanto de recurso que eu tô pegando desses panacos. Caraca, que merda é essa? Os caras tá achando que tá bagunçado, cara. Não é possível, não. O cara na minha cara virou e falou que tava tramando contra mim. E ainda por cima... Ah, não. Tô ficando mole, velho. Tem que parar de ser esse cara que não sai matando todo mundo. Tem que voltar às origens, véio. No mapa eu tenho que sair matando. Tá faltando respeito aqui nessa merda, hein? O que ele tinha lá que era... Ah, merda, eu não vou devolver bosta nenhuma. Verdade, mano. Quero ver os outros tirando PVP. Nossa, agora eu vou querer ver ninguém tirando PVP, não, mano. Eu vou querer massacrar qualquer um que vem pela minha frente. Dane-se. Vamos atrás do próximo. Eu vi que num canto já tem o Crazy, no outro já tem a Chihiro. E no outro canto tem o White, né? Nossa, me dá um isqueiro aqui. Eu queria ter só um isqueiro aqui, velho. Que eu ia tacar fogo em tudo isso aqui, olha. O quanto de recurso que ia pegar fogo nesse mapa hoje não tá. Pegando, não tá na história, tá? Não tá na história. Sério, isso aqui tem encantamento? Nossa, quebrava, que lixo. Quebrava, quase quebrando. Nossa senhora, meu Deus do céu. É, melhor que minha proteção ao fogo, pelo menos. Né? Cara, mas esse combo aqui de Queen que é forte pra caramba, tá? Muito forte. Eu achei bem, bem forte esse combo, velho. Fala a verdade, não é que o combo é forte, né? É que eu tô com poção de... Eu tô com poção até... Olha. O que você tá querendo de novo, cara? Não vai vir me acusar de novo, né, mano? Fala. Não, você parou aqui na minha frente e achei que você queria falar comigo. Não, você veio na minha direção, achei que você queria falar comigo. Ah, então ninguém quer falar com ninguém? Eu vou mandar real, mano. Acho que esses teus bagulho aí de ser louco tá fazendo sentido agora, viu? Mano,
Cara, ai, que difícil, mano. Mas mano, assim, eu vou falar real. Os caras estão começando a desmerecer a velha guarda, Crazy. Então, sabe por que eu vou falar real? Porque o White, ele eu tava. Eu vou mandar real, mano. Ele falou que você tá tramando alguma coisa pra eu vir resolver com você, mano. Que você derrotou o Melo. Então, o Melo virou na minha cara e falou que tá tramando algo contra mim, cara. O que, que será que eles estão pensando? Mano, eles estão desmerecendo muito a velha guarda, Crazy. Muito. Parceria momentânea? Mano, pior que eu quero lutar com você, velho. Ah, tá, vai. Se eu ganhar, parceria momentânea. Tá. Demorou? E se eu ganhar? Aí você faz o que quiser. Demorou, quando você falar já, então. Eu tô pronto sempre, amigão, já. Então demorou. Vambora. Nossa, vambora, moleque. Mano, faz muito tempo que eu não tiro PVP, velho. Eu tô ansioso. Um PVP de cria assim? Ah, um PVPzinho de cria é da hora demais, é. Ih! Nossa, caraca, volta aqui. Vou pegar seus itens, não. Volta aqui. Mano, quebrou a armadura, eu fui hit kill, velho. É, mano, o modo tá forte, ó, aqui, ó, suas armaduras aí, ó. Quebrou a armadura, eu literalmente fui hit kill, cara. Mano, mas assim, tá, já que eu te derrotei, mano, eu vou ser bem sério, porque eu tinha perdido, eu não gosto de perder, eu gosto de ficar no 1x1, tá ligado? Ah, mas vamos fazer essa parceria então? Mano, devolve meus bagulho então, né? Que aí a gente tira uma parceria de verdade. Devolvi, cara, ali. Devolveu nada, não tem nada, que é tudo meu aqui não, velho. Mano, o que mais tá faltando? Ah, tá faltando essa espada. Ah, tá faltando minha espada, minha arata, tá faltando uma arata? Oh. Não, mano, eu não peguei, ah, mano. Tu que... Ah, agora entendi então porque eu morri, velho. Minha arata tava quase quebrando, cara. Foi sua arata que quebrou? Foi minha arata que quebrou. Pô, que eu merda. Eu deixei tudo aí, mano. Até as maçãs tudo, você viu. Pô, que merda, mano. Ah, pô, vamos tirar um PVP na moral depois, então. Vamos, com certeza, mano. Eu gosto muito de tirar PVP com você. Mas assim, você tem algum plano? Por enquanto, pra isso? É. Se você dropar minha espada de verdade, eu tenho. Qual é a sua espada de verdade? Ah, as duas, né? Eu uso geralmente duas, que facilita pra mim no PVP, né? Mano, eu juro que não tá comigo, mano. Eu tô só com a... Ah, é essa daqui. Essa daqui, né? Não. Você me deu 4 Dojima, mano. É uma outra, não é Dojima. É a única espada diferente. Não, é a única espada diferente que eu uso, cara. Mano, não tá comigo, velho. Só tem uma de afiação aqui, sendo bem sincero. Eu não tô nem te enganando. Só tem uma, mano. Literalmente, só tem uma espada diferente que eu uso, Chris. Achei. Pô, mano, tava aqui no chão, cara. Daí. Essa mesmo. O negócio aqui na sua frente, ô Inês. Você falando que eu tô pegando seu item. Não vi, cara. Caraca, minha arata quebrou no meio do PVP, que merda. Quebrou, cara. Realmente então... não dropou? Quebrou mesmo? É, quebrou não, mesmo. Não dropou, mano. Eu tô falando muito sério, eu não peguei os seus itens, cara. Caraca, porque quebrou mesmo. Se fosse pra roubar alguma coisa, eu roubava cap. É verdade. Não, marata. É. Quebrou mesmo, realmente quebrou mesmo. Caraca, que merda. Bom, logo a gente tem um PVP de verdade, então. Da próxima vez eu vim de recurso cheio, que, bom, a gente faz um PVP igual a gente fez aquele primeiro lá. Pode ser, perfeito. Os dois de recursosão. Mas vamos... Então vamos amarrar no 1x1 por enquanto. Mas vamos amarrar nesse 1x1 e vamos dar uma estudada nesses caras aí, que eu acho que eles estão faltando respeito com nós, viu, velho? Então, eu tô falando isso pra você, você não acreditou muito em mim, mas eu tô percebendo isso há muito tempo, mano. Tá muito esquisito o que tá acontecendo, cara. Tá estranho. Eu vou tentar conseguir esse mapinha pra, também, pra, que não, é pra ajudar. Não, pra ajudar. Ó, oh, boa. Pra ajudar, olha em volta aqui. Eita, Preula. E aí, rapaziada. Deu um PVP? Tô dando uma olhada aqui só, mano. Ah, beleza. Derrota ele, mofo? Mano, PVP entre vocês dois, se vocês quiserem aí. Ele tá com modo? Claro. Agora eu tô, mano. Agora eu tô com meu modo. Você viu naquela hora lá tem modo? Tá de arata, tá, bicho aí. Tá bom então, mano. Tá bom então, mofo. Caraca, White. É isso. É isso. Vamos tirar o PVPzinho aqui de cria, mano. Tudo que eu mais queria era tirar esse PVP. Você confia, mofo, que eu levo ele? Tá, os dois com arata da batalha boa. Mas o White então, é meio burro. Por quê, véi? Oxi, e mesmo sendo tomei hit kill com a minha vida viva. Ele quebrou tua arata. Ah, descobrimos, hein, né? Você não fez isso aí, tio. Ah, não, velho. Tá roubando, mano. Vai roubar os itens mesmo, você aí fora? Ah, não, isso aí foi o... Ué. Oxi. O White não tá com o Melo? Oxi. Bom, mano, eu vou só sair daqui, velho. Eu tenho que gerir algumas coisas. Eu pensei que os dois estavam juntos. O Melo chegou pra roubar o White ficou bravo. E passou a mão e matou o Melo. Na verdade, o White tava com... O Melo e o White tava em volta. Mano, tava o Melo. Eu tenho certeza absoluta. Eu vi pelo mapa, cara. Na velocidade que o Melo apareceu. Eu só queria saber quem era o outro ponto. O Melo e o White tava em volta de mim do Crazy. Tá ligado? Enquanto a gente tava conversando, eles tava escutando. Eu tenho certeza disso. Eu não tô ficando louco, não, velho. Beleza. Eu vou atrás do meu Enderchest. Vou começar a andar com uma arata 100% completa. Porque eu não quero perder os recursos que eu tô aqui, não, mano. Eu tô com muito recurso, então... Deixa lá no meu Enderchat pegar meus itens de volta. Cara, isso, eu tenho que tomar muito cuidado com esse bagulho de arata. E de qualquer outra coisa, né? Porque pelo que eu percebi, quando o recurso quebra, você morre no insta-kill. O Crazy morreu pro White nesse exato momento. Que eu presenciei, né? Agora literalmente chegou no momento que eu não sei. Será que o White tá mentindo e tá junto com o Melo? Eles fizeram só uma ceninha? Ou será que de fato o White não tá com o Melo? E o Melo, mano, tá tentando tá com o White? Cara, o que tá acontecendo, velho? Só sei que eles são... Mano, eles estão abusando da realidade, tá? Estão abusando muito da realidade, cara. Muito, muito mesmo, velho. Eu tenho que mostrar pra esses caras quem é que manda nessa bosta aqui, velho.